de sombras superiores sendo ativados e não dando continuação, o que que eu faço? Eu aumento a minha posição, ó, ainda trabalhando, né, em territórios aqui negativos, ó, mas em busca da explosão nesse ponto. Quando ele me confirma que realmente não vai, quanto mais candle de sombra superior é ativado, maior a quantidade de stop nessas regiões, e é assim que a gente atua como, ó, os bancos e fundos de investimentos. É, 1.500 dólares, 2.000 dólares, 2.300 dólares, 5.000 dólares e fim. Viram a explosão que acontece aqui? Viram essa explosão? Porque quantidade de stop loss muito grande nessas regiões.